Agora a gente chegou aqui no Elephant Riding, né? Vamos andar de elefante. Olha lá o elefante ali dentro. Dá pra tirar bastante fotos legais e tal. Então, gente, agora eu tô andando aqui de elefante, né? Estamos aqui em cima do bichinho, coitado. Deve estar sentindo o peso da coisa. Porque eu tô bem pesado depois de 7 dias de viagem. Então, vamos lá curtir o passeio de elefante, Elephant Riding. Agora a gente tá indo pra entrar dentro da água com o elefante, né? Várias pessoas ali na frente já passando, né? Dentro da água. Coitado do elefante, mas a gente tá pagando por isso, né? Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Aqui um passeio, né, em cima dos elefantes, que não é, vamos dizer assim, muito legal, sabe? Dá pra você sentir um pouco do sofrimento do elefante ali, você em cima dele, ele carregando as pessoas, né? É, tem hora que ele para, né, um pouco cansado, eu acho, para no meio, aí ele não quer andar e tem que entrar dentro da água, e dentro da água também eu acho que tem horas que ele não gosta de entrar. Então, assim, é um pouco de sofrimento, acho que, pro elefante. Mas, pra quem quiser ver alguma coisa assim, é pra conhecer, sabe? Mas pra voltar aqui, eu acho que não seria legal, sabe? Dá pra gente ficar com bastante dó do bicho, ok? Lá atrás tem um elefante pequenininho lá, você pode alimentar ele. Só comprar as coisas aqui, né? Ó, tá gritando ali. Então tá bom, gente. Aqui foi o Elephant Riding, acabou. Vamos agora pro próximo. Então, chegamos agora aqui pra dar de mamar pros nossos baby tigers. Só que baby tigers, assim, mídia, né? Tem um etiqueta aqui que a gente comprou. Eles são tamanho médio. Então, tem mais ou menos de 6 meses, 7 meses e tal. Esses aqui provavelmente já são maiores, já devem ter mais de um ano. Mas eles são bem dóceis, aparentemente, né? Então vamos lá. Feeding babies tiger. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Acabamos de dar mamar aqui pros tigres bebês, que tem um ano, né? Na verdade, olha lá, o Jonathan tá ali agora. O pelo é muito macio, eles são aparentemente bem mansos. Dá pra ver que eles mamam bastante, então deve comer bastante também, né? Olha o tamanho dele lá, ó. Né? Esse aqui tem um ano.
Os tigers menores, os tigres menores, eles são mais caros, né? São mais ou menos 1.200 bahts. Esses aqui são 800 bahts. E tem os maiores ali também. Ok? Então, vale a pena. É melhor do que o elephant riding. O elephant riding é meio triste ver o que, que eles fazem com o elefante. Esse aqui, pelo menos, a gente tá dando de mamar pra eles. Não estão carregando ninguém, então acho que tá mais legal, ok? Então é isso aí, essa foi a nossa trip de hoje. E, bom, voltando a Bangkok, eu vou fazer mais um pouco de compras e tudo mais. Agora a gente tá aqui na MBK Center. É um lugar legal para fazer compras. Na verdade, é o melhor lugar para se fazer compras aqui em termos de shopping, preço. Tem muita muamba, tem muita coisa legal. Camisetas de marca, réplicas na verdade, assim, né? Então, tudo que é tipo de réplica tem aqui, você encontra aqui. Então é interessante você dar uma conferida aqui na MBK Center, você que gosta desse tipo de coisa, né? Claro que aqui atrás também tem o Siam Paragon, Siam Discovery, o Siam Center. Então ali tem mais lojas de grife, tem mais coisas originais, né? Vamos dizer assim. Então, dá pra vocês conhecer legal aqui, né? Então a gente tá aqui, MBK, lá atrás fica o Siam Paragon, lá atrás ali, certo? Então é isso aí, gente. Vamos lá pra dentro que eu vou conhecer o lugar agora. Tchau, fui! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized. By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight. Hold tight. Dripping. E aí, gente, bom dia. Então, acabou nossa viagem. Acabou o nosso passeio legal pela Tailândia. Pelas coisas maravilhosas que tem nesse lugar. Já estamos aqui no aeroporto de Suvarnabhumi, né, o aeroporto internacional, o maior aeroporto aqui de Bangkok, né, sendo que ele tem dois. E a gente está indo embora agora, vamos voltar para o Japão. Como vocês podem ver, aqui tem muita gente também voltando para casa. Então, uma tristeza enorme de estar acabando nossas férias, mas a gente tem que voltar para trabalhar, né, alguém tem que trabalhar nesse lugar, ok? Então é isso. Vamos lá, daqui a pouco pegar o avião, vamos fazer o check-in primeiro, procurar aqui, eu acho que ainda não abriu o guichê. E partiu o Japão agora, amanhã já tem trabalho. Então falou, gente, muito obrigado aí por ter assistido o vídeo, por ter assistido todos os vídeos aqui da Tailândia, né? Eu espero ter mostrado um pouco aí da cultura, do lugar, do... sabe? De tudo que representa esse lugar aqui para o turismo, né? Que a Tailândia ela é um país totalmente turístico, preparado para o turista. Então, eu acredito assim, né? Venham todos conhecer a Tailândia, venham, conheçam Bangkok, conheçam Phuket, vejam as ilhas, né? Nem que seja uma vez na vida, né? Então é isso aí. Muito obrigado aí por ter assistido. Curtam, compartilhem e se inscreve aí no canal, não esqueça, se inscreve no canal aí que agora vem mais coisa aí pela frente, ok? Um abraço a todos e até mais. Fui!